A CEMIG emitiu um alerta para os riscos com acidentes elétricos. Confira a reportagem, saiba dicas e medidas simples que podem evitar tragédias. Os acidentes de origem elétrica continuam causando ferimentos graves e mortes em todo o Brasil. Dessa forma, a CEMIG volta a alertar sobre essas ocorrências e como evitar ferimentos e fatalidades relacionados à eletricidade. A Associação Brasileira de Conscientização para os Perigos da Eletricidade, a Abracopel, registrou 1.086 ocorrências no primeiro semestre, 9,5% a mais do que em 2023, com mortes subindo de 399 para 448, um aumento de 12,28%. Em Minas Gerais, os incidentes passaram de 25 para 35, com 21 mortes no primeiro semestre deste ano. Algumas medidas simples podem ser eficazes para evitar acidentes, como explica o engenheiro eletricista da CEMIG, Demetrio Aguiar. Tem uma instalação elétrica revisada periodicamente, feita por um bom eletricista. Utilize o aparelho DR, que é aquele aparelhinho que evita, que desliga a instalação em caso de fugas de corrente, por exemplo, contatos com partes energizadas, e tenha um bom sistema de aterramento na sua instalação. No caso de aparelhos, siga arrisca as instruções dos manuais de utilização, evite gambiarras, não utilize multiplicadores de tomadas que são os T's e Benjamins. Na impossibilidade, utilize um filtro de linha. O filtro de linha ele tem um dispositivo que evita a sobrecarga. Ele desliga em caso de incompatibilidade de cargas.